E aí galera do YouTube, beleza? Eu sou o Matheus, aqui do canal MRP Unboxing. Então, como vocês podem ver aqui, uma encomenda para mim hoje. É 30 de dezembro de 2016, o último dia útil do ano, sexta-feira. É um unboxing especial, uma camisa da Chapecoense. Ontem fez um mês do acidente que matou 71 pessoas lá do voo da Lamia, né? A maioria dos jogadores de Chapecoense morreram. Teve uma comoção nacional. Muita gente comprou a camisa de Chapecoense e eu fui uma dessas pessoas que comprou a camisa de Chapecoense. Chegou só hoje, dia 30 de dezembro. Comprei no dia 2 de dezembro, pouco depois do acidente. Uns dias depois do acidente. E deu trabalho para encontrar ela. Pesquisei em vários sites. No dia seguinte do acidente, procurei na Netshoes, esgotou rápido. Pouco depois que soube do acidente, esgotou a camisa. O Centauro também não esgotou. Todas as lojas grandes, todas pequenas também na internet, acabaram as camisas de Chapecoense. Então eu consegui achar no dia 2 mesmo no site da Umbro, que é fornecedor de uniforme da Chapecoense. Eu achei e não pensei duas vezes antes de comprar. E hoje finalmente chegou. Esse pode ser um box chamado Força Chape. Mas se eu não me engano, eu sou o primeiro canal de unboxing brasileiro a trazer unboxing da Chapecoense. Camisa da Chapecoense. Eu vi só do canal de um gringo, do canal estrangeiro, que fez um unboxing da camisa da Chapecoense. Brasileiro que eu saiba, eu acho que eu sou o primeiro a fazer unboxing da camisa da Chapecoense. Então, vamos lá, ver se veio tudo certinho. Provavelmente era para vir tudo certo, comprei direto do fornecedor da camisa, direto do fabricante. Plástico duro, vou cortar aqui. Vou tomar cuidado para não estragar a camisa. Plástico bem grosso. Tá aqui. Esses calçados de artigos esportivos. Vou mostrar de perto aqui. É a fabricante da Umbro, né? Umbro azul. Inclusive na embalagem aqui tá. Vou vocês mostrar aqui. Umbro azul. E pode ver as ferramentas aqui também, esqueci de mostrar. Fiscal aqui. Olha o valor de 219. Deixa eu ver se dá pra ver aqui. Deixa eu mostrar detalhes aqui, beleza? Essas coisas. Se a câmera focar, R$219,90 eu paguei na camisa. Eu comprei mais para ajudar nesse time de Chapecoense, os familiares dos que morreram no acidente. Tomara que uma parte do dinheiro, pelo menos, que eu comprei a camisa, tenha ido para ajudar. Tá aqui a camisa da Chape. Tá aqui da Umbro, claro que é o original, oficial. Esse é o terceiro uniforme da Chape. Foi usado no último jogo da Copa Sul-Americana, na semifinal lá que a Chape passou. Né? O time do Paco, acho que é Independente. Não. Eu esqueci o que é o time do Paco. São Lourenço, né? São Lourenço. A Chapecoense passou e foi para a final. Esse o tamanho maior que tinha, de 2 GG.
Show de bola, muito bonita a camisa. É bem grande, na primeira vista. Eu acho que achei que patrocinasse em silk, mas é pintado no tecido. O caixa aqui. Pintado no tecido, não é silk, como no mais estilo brasileiro. O Aurora também é pintado no tecido. Muito bom isso. Vou começar aqui as etiquetas aqui. Etiqueta oficial da Umbro. Só focar aí. Aqui outra etiqueta do Chapecoense, 1917 2016. Esse é o aniversário da cidade. Esse é o aniversário da cidade, 99 anos. Dá pra ler? Dá, né? Show de bola. O escudo da Chape. Chapecoense bordado em volta. Por dentro é um tecido. Aqui tem um papel por dentro ainda. Não tirar papel, né? Silk aqui. Não é silk, é pintado no tecido. O ombro todo bordado. Em verde limão. Aqui dá pra ver bem que é verde limão, mas na câmera tá parecendo meio esbranquiçado. Mas é verde limão. O ombro totalmente bordado. Perfeito. Nas mangas aqui o Aurora, patrocinador. Pintado no tecido também, como no resto da camisa. Ou seja, não vai ter perigo de soltar, descascar, nada. Muito legal isso. Outra manga também. Aurora pintado no tecido. Muito show de bola. Aqui por dentro tamanho. Essa câmera vai focar aqui. Focou. 2GG XXL. Etiquetinha da Umbro. Selinho holográfico. Não dá pra ver muito bem, né? Bonito. Código QR também. Muito bacana. Tá aqui. Vou focar. As costas. Não tinha como personalizar. Não tinha opção de personalizar quando eu comprei. Vamos ver sem número. Só o patrocínio. Um detalhe bonito aqui também do lado aqui. Não são furinhos, são os bolinhos. Também pintado no tecido. Com o símbolo ACF. São Chapecoense de futebol. Aproveitei no vídeo. Três bolinhas. Não são furinhos, são só bolinhos mesmo pintados no tecido. Tem dos dois lados. Bem bacana, esse detalhe bem diferente. Bacana. Tem as axilas aqui. Na lateral da camisa tem um tecido diferente. Verde limão. Um pouco furadinho. Transpiração. Diferente do resto da camisa. Vai de fora a fora. Tem interna aqui na parte de baixo. Aqui não esqueci de mostrar na borda da manga também é um tecido verde limão costurado aqui. Muito bonita a camisa. Esse detalhe aqui na nuca, no ombro. Aqui uma peninha, somos mais que 11. Caixa, tudo pintado em tecido, nada de silk na camisa, nem um silk na camisa. Isso é bem legal. Essa camisa vai durar bastante. O ombro tudo pintado em tecido.
É a primeira camisa de time brasileiro que eu vejo assim. Todo unimédio também pintado no tecido. Muito legal a camisa, gostei. As etiquetas internas, né? Sempre 100% poliéster. Vou focar a câmera, focou. Os detalhes de instrução de lavagem. Assim, a câmera não vai focar direito. Mais ou menos, né? A inscrição foi no Brasil, no meio do Brasil. Importado para a Argentina, importado para... Mas é fabricado no Brasil. Muito bacana também o Chapecoense. Gostei demais. Vamos tirar as medidas, né? As pernas. Pode, no primeiro vista parece que é grande, vamos tomar eu fiz certo. Esse maior tamanho que tinha no site para comprar. Muito show de bola. Tá certinho aqui. Tá dando 61 de largura, excelente. Muito bom. 61 de largura. E 75 de altura. 61 de largura por 75 de altura. Muito boas medidas. Mandou GG. Vai ser bem, vai vestir bem. É isso aí, galera. Esse provavelmente o primeiro unboxing de camisa da Chapecoense de canal de unboxing brasileiro. Espero que outros canais tragam também. Camisa da Chapecoense. Linda camisa, excelente posição. Muito bom esse daqui. Gostei muito do tecido na camisa. Se torna a camisa mais durável, né? Não tem perigo de nenhum tecido soltar nada. O símbolo da Umbro ser bordado, da Chapecoense também ser bordado. Isso deixa a camisa bem mais durável. Gostei bastante. Excelente compra. Recomendo quem quiser. Vou deixar o link do site da Umbro. O link da camisa direto. Quem quiser comprar. Ajudar a Chapecoense. Né? Isso, galera. Esse provavelmente é o último vídeo de 2016, né? Até porque amanhã já é o último dia. Provavelmente amanhã não deve chegar nada. Então, um feliz ano novo para todo mundo. Que tenha muita paz, muita saúde, todo mundo coma bastante agora nesse Réveillon, nesse ano novo. Se beber não dirige, né? É isso aí. Até 2017 com mais vídeos aí no canal. Se gostou do vídeo, curte, compartilha. Se inscreve no canal se não for inscrito. Dá uma olhada nos canais parceiros na descrição do vídeo. O vídeo de unboxing vou lá também. Valeu, galera. Mais uma vez, feliz ano novo. Um abraço para todo mundo. Tchau.